Não, tá fera, pouco... moleque. Teu cabelo legal tá foi o tchô-tchô que cortou. Última tá ligado, moda. Né? Teu cabelo tá estilo. Não dá de doido. Não dá de doido. Vai dar o filme todo pra ele falar aqui. Não, dá umas gaguejadas. Não, falei. É nada, caixa. Moleque. Eu tô aí, ó. Caixa. Falei pro Petão, não? Meu pai, não. Eu nunca contei com ele. Tá vindo com Paulo. Lá, o Giba lá em PH lá. Tacaju, não tá Tacaju? Não, não. Sai, não, cara, mano. Não. Ali, pô. Ela tá com os playboys. Ah, vamos lá. Aí, tá com os playboys? Tá. Então deixa eu lá, já voltei. Vai lá. Vitor, tá? Vitor, dá agora, não. Só Vitor. Mas tô melhorando. Mais um pouquinho. Só se eu tirar foto, né? Oficial. Olha, vocês três, cara. Vamos lá? Não, tá suado. Tá suado. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. O quê? Tá vendo aqui, não? Meteu perna, meteu perna. Que é que você tá ali? Imagina. Tá bom? Ai. Vamos mudar a foto um pouquinho. É, vai, vai. Vai, é. Marcel! Quer apostar? Vou apostar o quê? Já tá me defendendo. A primeira coisa já é isso. Já tá me defendendo. Vou apostar o quê? Boa noite. O meu molho vermelho e a outra molho branco. As duas de frango e calabresa são molho branco também. Aí então falei pra tu vir por onde? Ele calabresa. Calabresa. Dele calabresa. Blanco. Calabresa. Vamos avançar com. Tem uns palhaços fazendo sacanagem aqui, eu não tô conseguindo. Não, desculpa, continua. Vamos já passar um telespeito. É, só calabresa. Fala calabresa. Faz uns arroz, umas batatas. E uma grande. E mais uma de frango branco. De molho branco. Frango branco. Não entendi. Ele tinha um arroz branco. Isso. Não, a outra é só frango. Chimurato.